Aí, meus amigos, aí, ó. Ó, oh, rapaz. Pescaria com vento, com tempo frio. Rapaz do céu, olha aí. Você viu a isca que eu utilizei aí, né? Eu acho que é peixe bom, cara. Olha, tá vindo pra cá, tá vindo pra cá, ó. Olha a onda na água, olha a onda na água, cara. Olha aí que é peixe bom, ó. Hotel Fazenda Quatro Estações, ó. Rapaz do céu. Chicotinho curto. Torpedinho. Na guerra de tilápia. Olha o peixe chegando aqui. Olha o peixe atravessando, ó. Olha aqui, ó. Tá chegando aqui. Vamos ver o que que é. Aí, correu de novo. Correu de novo. Tomando linha, amigo. Tomando linha pro meio da lagoa, ó. Aí, ó. Pescaria com vento. Tempo frio. Resolvi colocar uma isca na meia água. Tá ventando muito. Agora que deu uma paradinha. Olha aqui, ó. Correndo pra lá, ó. Tá doido, cara? Olha isso aqui. Tem empoeirador. Tem empoeirador. E o vento continua. Pescaria diferente aqui hoje, ó. Peixe muito manhoso. Rapaz do céu. Já tá no eirador. Vou ter que ir lá. Nossa senhora, que dificuldade, cara. Olha isso! Vou ter que atravessar. Vamos lá, Juliano! Nossa senhora, que peso, cara! Vara giant, ó! Vara... Olha o tanto que essa vara tá envergando, cara! Que brinca! Nossa senhora! O peixe gosta do eirador, né, amigo? Pelo amor de Deus, agora ele tomou linha pra lá. Vamos ver o que vai acontecer aqui, ó. Pesadão, olha como é que enverga a vara. Você tá doido, rapaz? Peixe bom, amigo. Olha. Olha. Olha o pulo que deu ali, ó. Vou até desligar o eirador agora pra ficar mais fácil aqui, ó. Vamos desligar. Tá chegando aqui na beirada, amigo. Olha a boia chegando aí, a boia torpedo da Barão, ó. Vamos ver o que que é, embolou até em outra boia. Olha a pirarara aí na sua tela aí, ó. Show, amigos, ó. Como é que brigou? Não tem nem tamanho pra tanta força. Ó, vai subir. Olha o peixe aí, ó. Pirarara, rapaz. Essas pirararas que a gente soltou aí, ó. Olha o tamanho que tá ficando já. Olha aí, ó. Olha aí a pirarara aí. Olha aí. Olha como que vai, amigo. Não tem o que fazer, não. Pequena desse jeito. Olha a briga que ela faz. Ó, lá vai pro outro lado. Ei, moço. Oi. Essa é a primeira pirarara que eu vejo. É isso? Que bacana, hein? Qual que é o seu nome? Davi. Aí, pessoal. Davi tá aí com a gente, ó. A pirarara aí, ó. Rapaz do céu. Aí, essa isca aí que eu mostrei aí, ó, que eu arremessei, a guerra de tilápia. Essa isca não deixa você voltar para casa dedão, hein? Aquele dia de muito vento, de mudança climática. Aí, testa aí a guerra de tilápia, ó. Olha aí, ó. Olha que bela aí, hein? Olha aí, soltamos com 25 centímetros, hein? Olha como que tá. Que show de bola, rapaz, ó. Vamos tirar ela aqui e mostrar ela pra vocês. Aí, amigos, ó. Pirarara na guerra de tilápia, rapaz. Isso aí tá bravo ainda, olha. Nós soltamos essas piraras aqui, amigos, ó. Com 25 centímetros. O tamanho da cabeça dela, praticamente. Um ano depois, ó. Um ano e três meses depois, tá aí, ó. Olha o tamanho dela já aí, ó. Enche a tela aí, italiano. Tá aí o italiano pescando aqui hoje, ó. O famoso Fabrício. Tá no metal. É ou não é, italiano? É.
É sim, é. Aí, linda ó, demais. Não é? Então vamos devolver ela aqui, amigos. Fica a dica para vocês. Guelra de tilápia. Para você não sair dedão da sua pescaria, ó. O dia que o peixe tá manhoso, o dia que tiver muito vento, mudança climática, a guelra faz a sua pescaria, ó. E é, essa pirarara tá aqui, ó. Ó. Foi embora aí, é o Luiz que tá falando. Ela tá aqui ainda, ó. Ó, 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 ó. Aí, amigos, ó, pode vir cá pertinho aqui, Fabrício, ó. É pra ninguém botar defeito, hein? Veio uma pirarara. Ó, agora tá tomando linha, ó. Parece ser um tamba, amigos. A guelra de tilápia, ela serve tanto pra pirarara, pro peixe de cor em geral, né? Quanto pro tamba também. O tamba também pega, tá? Esse aqui tá brigando bem, cara. Aí, ó. Aquele dia que poderia ser ruim, muito vento, muito frio, né? Fica a dica para vocês. A guelra de tilápia funciona muito bem também. Na meia água. E o peixe come, né? Ó, olha aqui. Vamos ver se ele vai aparecer ali pra gente mostrar para vocês aqui, ó. Aí, pesquei com guelra de tilápia e salvou minha pescaria, rapaz. Ó, olha. A vara tambaqui tá envergada, ó. Olha aí, ó. Tá indo pro meio. Tomando linha, rapaz. Vamos ver se é um peixe bom, hein? Brigador ele é. Hotel Fazenda 4 Estações. 70 quilômetros de Belo Horizonte, ó. Aqui tem tamba. Aqui tem pirarara. Pirarucu. Olha aí, ó. Pincachara, pintado e tomando linha lá. Lá vai vazando pro outro lado, ó. Ó. Vamos passar. Agora aqui ficou melhor para trabalhar. Nesse esqueminha com outra vara aqui, eu coloquei um torpedinho de 30 gramas, um chicotinho, um pouquinho mais de um palmo. Aí, ó, ao vento como que tá, ventando. Aquele dia de vento poderia ser um dia pouco produtivo. Fica a dica para vocês aí, tanto aqui quanto em outro pesqueiro, hein? Ó, vai chegar ali, ó. Olha o peixe aí, ó. Olha o peixe chegando aí, ó. É tamba, é tamba. Aí, ó. Tamba na guerra de tilápia. Foi pirarara na guerra de tilápia aí, ó. Dois peixes diferentes na mesma isca. Pra mostrar pra vocês que o negócio funciona, ó. Suba. Olha ele aí, ó. Peixe bonito, né, cara? Não é dos grandão, não, ó. Mas é um peixe bem... bem desenhado, né? Até lembra um pouco o tambaqui, ó. Olha pra você ver que imagem, ó. Olha que imagem aí nessa tela aí, ó. É peixe bom, é peixe bom. É o Luiz que tá falando. Já valeu aí. Agora eu vou tirar ele aqui e mostrar pra vocês de pertinho. Olha aí, amigos. Vou mostrar pra vocês. Limpar ele aqui, ó. Obrigado. Olha isso que ele tá fazendo. Olha. Vou esperar ele cansar de me bater. Posso ir? Vou mostrar pra vocês. Olha que peixe bonito, cara. Lembra muito o tambaqui, né? Lembra pelo seguinte, que o desenho, né? Um pouquinho do queixo branco aqui, ó. Claro que esse aqui é o tambacu. O tambaqui é um pouco mais comprido. Aqui é um pouquinho mais amarelado, mais esverdeado, né? E o queixão dele é bem branco aqui embaixo. Mas é um peixe bonito, ó. Olha aí pra você ver na sua tela aí, ó. Olha que peixe bom. Ele quer me bater de novo. Eita, vem cá. Agora vai, né? Olha aí, rapaz. Que peixe top, ó. Na guerra de tilápia novamente, amigos. Show, não é? Aí, tá mais do que provado que a isca funciona, hein? Fica a dica pra vocês aí, ó. Eu vou me despedindo com esse peixe aqui. Inscreva-se aí no nosso canal. Curta se gostou, compartilhe. Em breve tem mais peixe bom pra você e mais dica nova. Vou soltar lá que aqui é o Luiz que tá falando. Vamos embora!